Não, sério, porque ela vai embora e ela vai deixar a gente. Então, eu tô abrindo as vagas pra poder passar a nossa roupa e lavar. Gente, minha mãe, ela vai embora, vai deixar eu e o Gustavo morando sozinho aqui, não sei quando. Então, como eu não nasci pra esse tipo de coisa de lavar e passar roupa, tô abrindo vaga pra vocês. Olha meu cabelo. Olha que legal. Então, é muito fácil. Você manda seu currículo no Twitter, no Instagram, e eu vou dar uma olhada e aí eu vou selecionar. Sinto muito, mas não foi hoje, não foi dessa vez. Sabe, eu sei que você quer muito isso, mas não vai ser possível. Eles começaram a me zoar, começaram a mandar foto, tipo, meu e dela conversando. E nisso eu comecei a rir muito, muito mesmo. Eles começaram a dar risada pra caramba. Fiquei impressionado com a quantidade de currículos que eu recebi no direct do meu Insta. Olha, tá muito difícil de escolher. Eu tenho certeza absoluta que foi o Gustavo que foi lá e desregulou essa balança só pra ele falar que ele tá quase igual eu. Que gostoso, vou levar pra casa. Tá tão bom, Rafa. Não. Mãe, você não pode ficar batendo, mano. Porque o povo briga. E daí? Eu vou bater sim. Ah, tá bom. Tô indignado com essa balança. Eu tô aqui suando igual um porco, igual uma tampa de marmita. E 73. Eu não sei mais o que eu faço com a minha vida. Tudo que eu faço não adianta. Gente, deixa eu falar. Hoje na... Olha que luz boa. Hoje no programa, eu e o Gustavo, a gente começou a dar risada. Mas tanta risada. Mano, vocês que não estavam vendo. Tô indo pra academia agora. Mano, eu tô muito cansado. Eu nem tava afim de ir pra academia hoje. Eu peguei e fiz assim, ó. Zip, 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 zip. Minha boca vai fechar. Zip. Aí no que eu fiz isso, ele começou a dar risada pra caramba. Porque assim, nossa academia é o quê? Umas quatro... quadras de casa, alguma coisa assim. Mas, mano, vem nessas quatro quadras pra você ver. Eu percebi que eu tava falando um pouquinho alto, só um pouquinho só. E, tipo, todo mundo parou pra me olhar. Vê, ó, eu já acordei 9. Aí fui na aula de canto. Eu cheguei em casa, lavei a louça da mamãe. Comi. Tamo aí. Galera que compõe músicas aí, quiser mandar, manda aqui no meu e-mail que eu vou olhar, tipo, se tiver com voz guia, manda, se não, só a letra. E quem sabe, né, vai pro nosso EP. Gente, tô aqui cheio de vários nada pra fazer, me dê... Jesus! Me dê alguma coisa pra fazer hoje. Gente, pra vocês daqui de São Paulo que estão reclamando do calor, tá quente demais. Eu queria muito pedir desculpa pra vocês. É porque eu já tô fora do normal, véi. E aí eu acabei passando pra São Paulo inteiro. Isso não costuma acontecer muito comigo não, sabe? Eu costumo ser um cara bem... Mas é porque hoje, véi, eu já tô lindo demais. Hoje eu tô muito quente, tô hot, tá... Meu Deus! Gente, isso aqui sai tanta água que eu acho que se pegasse ela, dava pra acabar com essa crise de água aqui em São Paulo. Bugou. Ah. Eu queria compor músicas românticas, porque vocês sabem que eu sou um cara muito romântico. Mas ao mesmo tempo que eu acho que eu levo jeito, eu acho que eu não sei fazer. Tipo, eu não queria fazer uma coisa comum, assim, uma letra comum. E aí, eu não sei por onde começar. Se alguém souber, me ajuda, pelo amor de Deus. Como o mundo seria melhor se estivesse... Se tivesse escada rolante nas subidas. Pensa bem, velho. Se tivesse escada rolante, eu poderia andar tudo, chegar lá no topo e comer um lanche. Então, isso não vem ao caso, ok? Como seria um mundo melhor, onde as pessoas poderiam fazer igual aqui em São Paulo. No lado direito, eu já aprendi, lado direito fica parado e o lado esquerdo fica correndo. Mas se tivesse escada rolante nas subidas, aí as pessoas não andariam mais. E aí todo mundo seria sedentário e tudo não sei o que. Ou você poderia optar por correr, ou você poderia apreciar os carros, o asfalto. É culpa do governo, é culpa da Dilma. A gente tem que fazer uma tag pra ver se atinge ela. Escada rolante nas subidas já. Olha eu aqui, mais uma vez, indo pra academia. Vocês estão percebendo que eu tô indo mais cedo. Por que eu tô indo mais cedo? Eu indo tarde, eu chego tipo umas 11 horas em casa. E aí eu fico, tipo, eu demoro pra dormir, eu tenho que dormir cedo porque eu tô acordando cedo. Academia, agora eu vou treinar porque eu já falei muita merda aqui, muita coisa sem noção. E com certeza seria um mundo muito melhor. Eu tô indo pro metrô agora, minha academia é na mesma rua que o metrô. Então, é o mesmo caminho. Então é uma bosta. Vocês têm noção do que é ficar andando 8 horas da manhã nessas subidas? Já não basta na academia, velho, tem que ser agora.
que eu mostrei meus calos. Olha aqui, os calos na minha mão. Tem na outra mão também. Mas é da academia, tá bom? Muito que vocês vissem o quanto esse cappuccino é bom, mano. Eu juro que eu já tinha tomado uns 10 se eu pudesse. Gente, tô aqui no cabeleireiro. Aquele grande momento que eu falei pra vocês que eu ia raspar. E fala aí, eu vou raspar, não vou? É hoje, a gente vai dar um talento aqui. Testando música. Gustavo é um otário, né? Ele tá aqui do meu lado, ele nem vê esse idiota. Babaca do caramba, ele. Olha que otário. Batata doce é delícia. É tão bom, mas é tão ruim, né, mano? Bom? Ê, caroço! Faz tempo que eu não ouvia essa, hein? Faz tempo que eu não ouvia essa. Do caroço. Finzinho de show. Eu vou fazer um show, eu não sou. Escuta, mulher solteira, rapaz! Pô, essa mulher tá chorando, meu Deus. Como é que pode com um trem desse? Tem que aguentar esse negócio chorando só porque tá fazendo aniversário hoje. Obrigado, meu amor, pelo carinho. Qual que é o Instagram dessa mulher? Hã? Leuda. Neuda? Assim? Leuda. Leuda. Gente, assim. Vai desejar parabéns pra ela, tá?